Certo. E agora? Agora. Pegamos a Kane. Porra! Acho que a missão acabou. Arranje um transporte para a extração, Hendrix. Você tá de brincadeira, né? Ela tá morta. Não. Ainda há uma chance. Está me ouvindo? Ela está morta. Aceita! Sua amiga? Ela não estou muito bem. O que você fez com ela? Ela não irá mais conversar com você. Agora, ela está bem quietinha. Você verá. Ela não irá mais conversar com você. Agora, ela está bem quietinha. Você verá. É melhor que tenha pressa. O prédio está desmoronando ao seu redor. Droga! Você está me ouvindo? Fique onde está, Hendrix. Ainda não acabou. Tem algo a dizer, Hendrix? Acabei de reparar. Tem muito sangue em você. Ela é forte. Os remédios devem recuperá-la em uma questão de horas. As cicatrizes, elas vão levar mais tempo. Então, você está de boa?
De boa com o quê, Hendrix? De boa com o fato de pessoas como você, ex-amigos, decidirem virar traidores. E que agora temos que caçá-los. Eles vazaram informações confidenciais que permitiram que nossos inimigos soubessem onde e quando atacar. Eles implicaram a CIA no desastre de Singapura. As suas ações mobilizaram todo o AW. Então, sim, pode apostar que eu estou de boa com isso.